Oi, gente, tudo bem com vocês? Está no ar aqui o vídeo de compras de supermercado do mês de fevereiro de 2024. Demorei, né? Uns 2, 3 meses sem gravar o vídeo, mas de tanto vocês me pedirem para voltar com o vídeo, aqui está. Então, eu peço a vocês que deem bastante curtida, se inscrevam no canal se não forem inscritos, ativem o sininho para ficar por dentro de todos os vídeos, curtam, compartilhem bastante, porque se não tiver muitas visualizações e nem muitos likes, eu não vou mais gravar, porque dá muito trabalho, gente. Muito trabalho fazer vídeo de compra. Só Deus e quem grava sabe. E antes de tudo, eu quero pedir a Deus que abençoe grandemente sua casa, sua vida, sua família, que nada nunca venha a faltar na sua mesa, que Deus abençoe, que cada pai, cada mãe de família tenha a força, né, diária para levar o alimento para sua mesa, porque não tá fácil de jeito nenhum. Mas enfim, vamos lá. Aqui tem coxinha das Asas, frango Douro, 1 kg temperada, foi R$ 20. Sobrecoxa, R$ 12, temperada também 1 kg. Aí eu comprei dois pacotes. Peito de frango tava de R$ 13,50 o quilo. Esse aqui deu R$ 15,60. É com osso e com pele. Dessa marca aqui, Real. Mas não, independente da marca, sempre o mesmo preço. R$ 13,50. Aí o filé de peito Seara, R$ 20 a bandeja. Eu comprei 5. É, mortadela de 1 quilo, R$ 12. Presunto. Ou é apresuntado, eu nem sei, acho que é presunto. R$ 8,60, aqui tem meio quilo, tava R$ 16 o quilo. Mussarela tava de 38 o quilo, aí aqui deu R$ 16,60. E aqui tem uma mortadela defumada da Perdigão que tava R$ 7,99. É 200 gramas, se eu não me engano. Isso. Manteiga Presidente, R$ 8, R$ 7,99. E essa Qualy, R$ 5,50, de 250 gramas. Aqui tem um sorvete de maracujá, açaí flash de 1 litro, tava R$ 16,99. Massa para pastel, R$ 9,90. Aqui tem bandeja de iogurte da Nestlé, essa daqui tava R$ 8 e essa daqui R$ 8,99 da Chambinho. E esses aqui é o natural integral da Nestlé, que é o tipo o grego, né? Tava de R$ 2. Aí eu peguei 8. Requeijão, R$ 9. Esse da Nestlé. E esse aqui da Campanella tava 6. Esses suquinhos aqui estavam em 50. Eu peguei 3 desse aqui. Manguari, 150 ml. 3 de morango e 3 de uva. Os bolinhos estavam em 80. Eu peguei 7. 7 bolinhos da Balduco. Semente de chia da NutriMais, R$ 6,99, 100 gramas. Essa granola também da NutriMais estava R$ 16, 250 gramas. O Nescau de 550 gramas estava R$ 14. E o Ninho integral de 625 gramas estava de R$ 32. Fermento seco, R$ 1. Peguei 4. Aqui está o outro. Queijo ralado Campanella, R$ 3,80. Suco, R$ 2,99. 1, 2, 3, 4, 5. Goiaba, pêssego, laranja com acerola. Gelatina, R$ 2,20. Peguei duas, Dr. Oetker. O pão tava R$ 7, R$ 6,99 da Visconti. Essa bolacha Oreo aqui tava R$ 3,75. Peguei uma dessa e uma de chocolate. Duas traquinas, R$ 2,99. Uma de chocolate e uma de morango. Dois waffles da Balduco. Um de chocolate e um de morango, R$ 1,99. E esse doce de amendoim aqui tava R$ 11,99. Essa mini Maria de chocolate, R$ 3,99. 300 gramas. Maisena, R$ 3,75. Molho de pimenta, R$ 5,80. R$ 2,75 a goiabada Val. R$ 5,99 leite de coco. R$ 4,99 a Helmas. Peguei 3 de 200 ml. Aveia em flocos, R$ 4,25 da Nestlé. Bicarbonato de sódio, R$ 1,20. Eu peguei 2.
e páprica defumada dessa Celina, 2,15. Eu peguei dois. Esse Trident estava 3,50 e esse aqui, R$ 6. Caldo de galinha Quinó com 6 cubos, 3,20. Eu peguei dois. 80 centavos o palito Gina com 100. 1,30 essas lâminas de barbeada Wixon. Alho, R$ 20 o quilo. Aqui tem 1 quilo. Miojo da Nissin, 2,29. Eu peguei dois de carne com tomate e um de legumes. Batata palha, essa marca amarelinha de 90 gramas, R$ 4. R$ 6,49 moça flakes, 120 gramas. Flocão, 2,30. Esse coringa. Três feijões. Esse aqui tava 9, grão do sertão. Peguei dois. E esse aqui, 9,50, Dona Alice. Tem um. Creme de leite, 3,20. Tem três. Moça, leite moça, 6,99. 395 gramas. Tem dois. E esse macarrão para lasanha, 5,80 de 250 gramas. Aqui é isso. Vinagre, 2,50, tem dois de 750 ml. O óleo tava 7,49, tem três. Leite tava 5,50, tem seis, o integral e um desnatado, mas é o mesmo preço, 5,50. 6,50 massa de tomate elefante, 300 gramas. R$ 7 o ketchup arisco, 370 gramas. R$ 4 o pó royal, fermento em pó. E R$ 13 esse palmito de pupunha picado. R$ 7,70 café Macaúbas, tem 3. R$ 5,50 farinha de trigo Dona Benta, tem 2 quilos. O sal tava 1,20, tem 1 quilo. O arroz, R$ 33,75. Esse Emoções. Aí tem dois pacotes de 5 quilos. E o açúcar, 8 quilos, R$ 7,98. Aí é só aqui de armário, né? E aí vamos para higiene. Azulim, R$ 6,50. Esse gel Pinho Zab aqui, R$ 7,98. IP detergente 2,85, tem 3 desse clear porque eu não achei o neutro. O amaciante IP intenso 8,99, 2 litros. Lâmina de barbear 3,80 cada. Aí tem duas. Essa escova aqui 1,50. 1,85 o bastonete haste flexível, né? Topsy. Aqui, ó, tem dois preços diferentes, porque foi em dois supermercados diferentes. Eu comprei em três supermercados, depois eu vou mostrar pra vocês. Nesse aqui, o olho de sogra tava R$ 14 o Baygon. E aqui onde eu fui primeiro, Super Pão, tava R$ 12,49. Só que eu queria dois e no Super Pão aqui só tinha um. Então, o que que aconteceu? Peguei um que tinha lá, de R$ 12,49. E ele falou que não sabia quando ia chegar, né? E tive que comprar um mais caro. R$ 13,99. Para vocês verem, dois mercados na mesma cidade, 1,50 de diferença, ó, de produto. Mas como eu tava precisando, que aqui tem muita muriçoca, eu tô com medo da dengue, né? Tive que comprar, não teve jeito. Aí o creme dental 3,75, peguei 4 da Colgate. É, hidratante, não achei o Paixão que eu amo, né? Aí tive que pegar esse Monange, 8,99, peguei 2. O Downy 11,59, 500 ml. O Veja Power Fusion de limão, 8,49. Shampoo Detox Monange, 8,99. E esse aqui também, Palmolive Detox. Antitranspirante, 5,99. Peguei dois. Esse Herbíssimo aqui que eu amo. Tava 4,99, R$ 5. Peguei um pra mim. O isqueiro tava 3,50 da Bic. Esse papel higiênico 5,99, valor folha dupla. E esse aqui com 12 rolos de 30 metros, Dama, tava 16.
Papel toalha R$6,99, 200 toalhas. Sabonete Alba nenhum em 70, eu peguei 9, pra mim que tinha sido 10. 1 em 70, mas aqui tem 9. Escova de dente, meu Deus do céu, essa aqui tava de R$10,50, da Oral B. E essas duas aqui, gente, R$32, é brincadeira? Desculpa. Sabão em pó, brilhante, R$20, 1,6 kg. E esse aqui, R$14,50, de 800 gramas. Sanitiza e higieniza. Eu amo isso aqui. Maravilhoso. E a Que Boa tava de R$2,75. Eu peguei duas embalagens. E foi isso. Agora sim, acabou. Vou mostrar aqui como que foi. Aqui. R$199,80. E depois eu peguei mais alguma coisa. Eu sei que eu fiz o Pix desse aqui, ó. É, R$203,79 em um supermercado. R$835,85 em outro. E R$96,91 em outro. A data, ó. 2 de fevereiro. Pra vocês verem, né, que foi tudo hoje. 2 de fevereiro. E 2 de fevereiro. Então, R$203,79 com R$96,91 com R$835,85. O total foi R$1.152,55. Então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já sabe, dê bastante joinha, se inscreva no canal se não forem inscritos, ativem o sininho, né, pra ficar por dentro de primeira mão de todos os vídeos. Mais uma vez eu peço a Deus que abençoe grandemente sua casa, sua vida e sua família, pra que nada nunca venha faltar a vocês. Super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. E o próximo vídeo de compra vai depender do tanto de visualização e curtida nesse vídeo e comentário. Então comentem bastante pra eu poder fazer todos os meses. Beijo, fiquem com Deus e até a próxima.